sounding like a real nigga anthem. Charlie saw my wallet, now she took a nigga answer. Whoa, telling me she wanted me to answer. Tryna get saved, baby, damn, not the answer. No, I can never track on a bitch, just a bitch. She's my bitch with a kiss on my lips, like I am not a pimp with a limp. I'm a man with a gift, and I'm doing my shit, like tell them other niggas I'm the nigga, I'm the man in the city, and my bank account bigger, and my body count bigger. That's without a doubt, nigga. I'm 100 steps ahead, that's a lot of mouth, nigga. That's a lot of clout, nigga. What you all about, nigga? What your dollar amount, nigga? You a boy scout, nigga. I'm a big dog. Tell the truth, I don't get y'all. This shit sound like 20. Motherfucker, turn this shit off, bro. I can't rap how everybody else. Awesome. Regular, feel like quarter wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die. Knock you off the base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuating war to that nigga. Fabiano, o negão vai ganhar. Fabiano, fácil. 2-0. A torcida tá grande. Agora ele vem, Machetão, agora ele vem. Atrás, porra, jogador. Porra, jogador. Não vai ficar muito. Aí, deixa eu não. Agora o problema é levantar. Expectativa. Bola pra mim. Eu levo esporro quando defendo. Eu levo esporro quando leva a certo. Eu levo esporro o tempo todo. O Luizão quer 100% das bolas. Sim. Tá em 99, ele reclama. Expectativa é a melhor possível, muito feliz com essa final aqui, galera da minha geração, mais uma relação do CTFM, e é isso, gente, festa para o voleibol e voleibol do estado aqui, que tem que crescer muito o Recife. Valeu. Caralho, boizão, bora! Ei! Meu Deus! Que bom! Que beleza, Fred Morel! Vai, vai, vai! Ô Morel! Ô bom, legal! Ô bom, vai, vai, que beleza! Nossa! Vai, foi foda. Ai! Hey!
Vai. Toma! E acalma, caralho. Água tua! Vai vir, então. Minha, minha, puta, minha, puta, minha, puta, minha, puta, puta que pariu! Vai minha, porra. Passou o caralho! O Santos bateu esse pulo! Fabiano, ó, terapia! Ó, terapia! Ó, boa, Américo! Vai! Imagina da idade de vocês, hein? Novinho. É igual tu tomou outra, viu? Vai, vai, vai! Aí, negão! Levanta a bola! Nada mudou! Nada mudou! Tá boa, tá boa, forte! Vai, vai. Eu! Aí, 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 aí! Isso! Que bola! Pegou, pegou, pegou! Gol! Vai, vai! O saque! Vai, ele tá um, sai. Defende, Américo! Vai levar toco! Vai ser na saída! Ah, Américo, não bote não! Vai ser pra você. Não bote não, ele vai levar toco, viu?
tá pra lá o Marcão. Ele vai levar tudo. Eu acho que é pra Luizão. Ele vai levar. Vai levar. Torcida. Ai, caralho. Ai, se não tivesse sombreiro. Se não tivesse sombreiro, ia. Vai, Borel! Ô, bola! Vai! Aqui. Boa bola, Américo. Não! Boa. Ai, cara, velho. Ah, de novo, velho. O passe. Pode vir. Bate, porra. Bate, porra, caralho, não quero mais essa porra! Porra! Não sai aqui não, Roberto, vambora! Vai em cima! Ô, Borel! Ave Maria! Ei, Luizão, boa levantada! Pelo Luizão. Amor de Deus! Ei, Luizão, faz assim, bem. Ó! O Franco veio, o Franco. Vai, tá levantando bem, porra! Roberto Lopes também não sai aqui não, pô, já era, esquece! Ai, eu disse! Não sai mais do saque! Não sai mais do saque! Mais dois pontos só, Roberto! Só mais dois pontos só, já era! Vai pra tu, caralho! Vai em cima! Aqui, vai! Ah, Luiz! Gigante!
Eu botava pra Léo. Eu botava pra Léo Morel. Eita, porra. Eita, eita, eita. Vai acabar, vai acabar, vai acabar, vai acabar. Roqueio! Se eu tiver 14 e 14, 14 e 14, aí você começa a jogar, hein? Ajeitão, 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 ajeitão. Eita porra, vai, aqui. Caralho, Borel. Vai. Não, meu irmão. Porra, tu não pode, porra, vibrar contra a gente não, Brunão. Morre, por favor, morre, por favor. Olha, menina, desculpa a brincadeira, viu? Vai, vai. Saquezinho melhor ali, tá? Manchetão, porra! Manchetão! Valeu, parceiro. Mais um evento do caralho. Valeu, parceiro. Valeu. Valeu, Brunão. É aquele saco. Saco na linha, mano. Ganhamos 35 mais. Pode ser 35, 20, não tem problema não. 17. Manchetão, porra! Manchetão! Que o esporte às vezes gera coisas que depois o cara de uma certa idade acha que não vai mais viver, tá ligado? Vivi a vida toda com essa galera, Roberto Lopes aqui no meu evento, pô. Show de bola, meu irmão. Show de bola. Bora.